Rápido, Marinha Sport, isso que é top, hein? Pessoal, assa peixe aí, de certo aí, ó. Fizeram até uma churrasqueirinha de baixo aí, ó. Na verdade, eu fui atrás de uma represa pra cá, eu achei ela. Mas só que muito sujo lá pra chegar na beira dela. Não tinha como, não. Eu tentei ir lá, um brejo danado. Eu falei que nada, vou fazer um vídeo de corguinha ali mesmo. Se sair peixe, saiu. Se não sair, pelo menos o vídeo vai sair. Só tem uma isca aqui, vamos ver, né? De repente, o que pode acontecer. Uma represa top lá, só que é muito sujo, muito mesmo. Muito sujo a beira dela, não tinha nem como chegar. Aí falei, vou fazer um vídeo aqui mesmo na corguinha. De repente, né? Tudo pode acontecer.